Veio a mim a palavra do Senhor, dizendo: Filho do homem, profetiza contra os pastores de Israel. Profetiza e diz aos pastores: Assim diz o Senhor Deus: Ai dos pastores de Israel, que se apacentam a si mesmos. Não devem os pastores apacentar as ovelhas? Comeis a gordura e vos vestis da lã, matais o cevado, mas não apacentais as ovelhas. As fracas não fortalecestes e as doentes não curastes. A quebrada não ligastes, e a desgarrada não tornastes a trazer. A perdida não buscastes, mas dominais sobre elas com rigor e dureza. Assim se espalharam por não haver pastor, tornaram-se pasto para todas as feras do campo, porquanto se espalharam. As minhas ovelhas andaram desgarradas por todos os montes e por todo o alto outeiro. Sim, as minhas ovelhas andaram espalhadas por toda a face da terra, sem haver quem perguntasse por elas, nem quem as buscasse. Portanto, ó pastores, ouvi a palavra do Senhor. Vivo eu, diz o Senhor Deus, que porquanto as minhas ovelhas foram entregues à rapina, e as minhas ovelhas vieram a servir de pasto a todas as feras do campo, por falta de pastor, e os meus pastores não procuraram as minhas ovelhas, e os pastores apacentaram a si mesmos, e não apacentaram as minhas ovelhas. Portanto, ó pastores, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Deus: Eis que eu estou contra os pastores. Nas suas mãos demandarei as minhas ovelhas, e eles deixarão de apacentar as ovelhas. Os pastores não se apacentarão mais a si mesmos, e livrarei as minhas ovelhas da sua boca, e não lhes servirão mais de pasto. Porque assim diz o Senhor Deus: Eis que eu mesmo procurarei pelas minhas ovelhas e as buscarei, como o pastor busca o seu rebanho, no dia em que está no meio das suas ovelhas dispersa. Assim buscarei as minhas ovelhas e livrá-las-ei de todos os lugares por onde andam, espalhadas no dia nublado e de escuridão. E tirá-las-ei dos povos, e as congregarei dos países, e as trarei na sua própria terra. E as apacentarei nos montes de Israel, junto aos rios, em todas as habitações da terra. Em bons pastores as apacentarei, e nos altos montes de Israel será o seu aprisco. Ali se deitarão num bom redil, e passarão em passos curtos nos montes de Israel. Eu mesmo apacentarei as minhas ovelhas, e eu farei repousar, diz o Senhor Deus. A perdida buscarei, a desgarrada tornarei a trazer, a quebrada ligarei, e a enferma fortalecerei, mas a gorda e forte destruirei, apacentá-las-ei com juízo. Quanto a vós, ó ovelhas minhas, assim diz o Senhor Deus: Eis que eu julgarei entre as ovelhas e ovelhas, entre carneiros e bodes. Acaso não vos basta pastar aos bons pastos, senão que pisais o resto de vossos pastos com vossos pés? E não basta beber as águas claras, senão que sujais o resto com vossos pés? E quanto às minhas ovelhas, elas pastarão o que haveis pisado com os vossos pés, e beberão o que haveis sujado com os vossos pés. Por isso o Senhor Deus assim lhe diz: Eis que eu mesmo julgarei entre a ovelha gorda e a ovelha magra. Porquanto com um lado e com o ombro dais empurrões com os vossos chifres, escornais todas as fracas até que as espalhais para fora. Portanto livrarei as minhas ovelhas para que não sirvam mais de rapina, e lhe julgarei entre as ovelhas e ovelhas. Suscitarei sobre elas um pastor, e ele apacentará. O meu servo Davi é que apacentará, ele lhe servirá de pastor. E eu, o Senhor, lhe serei por Deus, e o meu servo Davi será príncipe no meio delas, e eu, o Senhor, o disse. E farei com elas uma aliança de paz, e acabarei com as feras da terra, e habitarão em segurança no deserto, dormirão nos bosques. E delas e dos lugares ao redor do meu outeiro farei uma bênção, e farei descer a chuva a seu tempo, chuvas de bênção serão. As árvores do campo darão o seu fruto, e a terra dará sua novidade. Estarão seguras na sua terra, e saberão que eu sou o Senhor. Quando eu quebrar as ataduras do seu jugo, e as livrar da mão dos que serviam delas. E não servirão mais de rapina aos gentios, e as feras da terra nunca mais as devorarão. Habitarão seguramente, ninguém verá que as espante. E disse: Levantarei
uma plantação de renome, e nunca mais serão consumidas pela fome da terra, nem mais levarão sobre si o opróbrio dos gentios. Saberão, porém, que eu, o Senhor, seu Deus, estou com elas, e que elas são o meu povo, a casa de Israel, diz o Senhor Deus. Vós, pois, ó ovelhas minhas, ovelhas do meu pasto, homens sois, porém eu sou o vosso Deus, diz o Senhor Deus. E veio a minha palavra do Senhor, dizendo: Filho do homem, dirige o teu rosto contra o monte Seir, profetiza contra ele, e diz-lhe: Assim diz o Senhor Deus: Eis que eu estou contra ti, ó monte Seir, e estenderei a minha mão contra ti, e te farei maior desolação. As tuas cidades farei desertas, e tu serás desolados, e saberás que eu sou o Senhor. Porquanto guardastes a inimizade perpétua, e espalhastes os filhos de Israel pelo poder da espada, no tempo da sua calamidade, no tempo da iniquidade final. Por isso vivo eu, diz o Senhor Deus, que te preparei para sangue, e o sangue te perseguirá, visto que não odiaste o sangue te perseguirá. E farei do monte Seir uma externa desolação, e exterminarei dele o que por ele passar e que por ele voltar. Encherei os seus montes dos seus mortos nos teus outeiros e nos teus vales, e em todos os teus rios cairão os mortos à espada. Em desolações perpétuas te porei, e as suas cidades nunca mais serão habitadas. Assim sabereis que eu sou o Senhor. Portanto, disseste as duas nações, as duas terras serão minhas, e as possuiremos, sendo que o Senhor se achava ali. Portanto, vivo eu, diz o Senhor Deus, que procederei conforme a tua ira e conforme a tua inveja, e que usasses no teu ódio contra eles, e me farei conhecer entre eles quando te julgar. E saberás que eu, o Senhor, ouvi todas as tuas blasfêmias que proferistes contra os montes de Israel, dizendo: Já estão assolados, a nós não são entregues por pasto. Assim vos engrandecestes contra mim com a vossa boca, multiplicastes as vossas palavras contra mim, e eu ouvi. Assim diz o Senhor Deus: quando toda a terra se alegrar, e eu te porei em desolação, como te alegrastes da herança da casa de Israel, porque foi assolada. Assim te farei em ti, assolado serás, ó monte Seir, e todo o Edom, sim, todo ele, e saberão que eu sou o Senhor. E tu, ó filho do homem, profetiza aos montes de Israel, e dize: Montes de Israel, ouve a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Deus: Pois que disse o inimigo contra vós: até as alturas eternas serão nossa esperança. Portanto, profetiza e dize: Assim diz o Senhor Deus: Portanto vos assolaram e devoraram de todos os laços para que ficasses feitos herança do restante dos gentios, e tendes andado em lábios paroleiros e em infâmia do povo. Portanto ouvi, ó montes de Israel, a palavra do Senhor Deus. Assim diz o Senhor Deus, aos montes e aos outeiros, aos rios e aos vales, aos lugares assolados e solitários, e as cidades desamparadas que se tornaram em rapina e em escárnio para o restante dos gentios que lhes estão em redor. Portanto, assim diz o Senhor Deus: Certamente no fogo do meu zelo falei contra o restante dos gentios e contra todo o Edom, que se aproximaram da minha terra, com toda a alegria de seu coração e com menosprezo da alma, para lançarem fora a rapina. Portanto, profetiza sobre a terra de Israel e diz aos montes, aos outeiros, aos rios e aos vales: Assim diz o Senhor Deus: Eis que falei no meu zelo e no meu furor, porque levaste sobre vós o opróbrio dos gentios. Portanto, assim diz o Senhor Deus: Eu levantei a minha mão para que os gentios que estão ao redor de vós levem o seu opróbrio. Mas vós, ó montes de Israel, produzireis os vossos ramos e dareis o vosso fruto para o meu povo de Israel, porque estão prestes a vir. Porque eis que eu estou convosco, e eu me voltarei para vós, e sereis lavrados e semeados. E multiplicarei homens sobre vós, e toda a casa de Israel, e toda ela, e as cidades serão habitadas, e os lugares devastados serão edificados. E multiplicarei homens e animais sobre vós, e eles multiplicarão e frutificarão, e farei com que sejais habitados com mudantes, e vos tratarei melhor que nos vossos princípios, e sabereis que eu sou o Senhor.
e farei andar sobre vós, homens, e o meu povo de Israel. Ele, eles te possuirão, e serás a sua herança, e nunca mais os desfilharás. Assim diz o Senhor Deus, porquanto vós dizem, tu és uma terra que devora os homens, és uma terra que desfilha as suas nações. Por isso tu não devorarás mais os homens, nem desfilharás mais as tuas nações, diz o Senhor Deus. E farei que nunca mais tu ouças a afronta dos gentios, nem levarás para mais sobre ti o opróbrio das gentes, nem mais desfilharás a tua nação, diz o Senhor Deus. E veio a minha palavra do Senhor dizendo, Filho do homem, quando a casa de Israel habitava na sua terra, então contaminaram com os seus caminhos e com as suas ações, como a imundície de uma mulher e em sua separação. Tal era o seu caminho perante o meu rosto. Derramei, pois, o meu furor sobre eles, por causa do sangue que derramaram sobre a terra, e dos ídolos com que a contaminaram. Espalhei-os entre os gentios, e foram dispersos pelas terras. Conforme os seus caminhos e conforme os seus feitos, eu os julguei. E chegando aos gentios para onde foram, profanaram o meu santo nome. Porquanto se dizia deles, estes são o povo do Senhor, e saíram da sua terra. Mas eu os poupei por amor do meu santo nome, que a casa de Israel profanou entre os gentios para onde foi. Dize, portanto, ó a casa de Israel, assim diz o Senhor Deus, não é por respeito a vós que que eu faço isso, desculpa. Ó casa de Israel, mas pelo meu santo nome, que profanastes entre as nações para onde fostes. E eu santificarei o meu grande nome, que foi profanado entre os gentios, o qual profanastes no meio deles. Os gentios saberão que eu sou o Senhor, diz o Senhor Deus, quando eu for santificado aos seus olhos. E vos tomarei dentre os gentios, e vos congregarei de todas as terras, e vos trarei para a vossa terra. Então aspergirei águas puras sobre vós, e ficarei purificados de todas as vossas imundícias, e de todos os vossos ídolos vos purificarei. E dar-vos-ei um coração novo, e porei dentro de vós um espírito novo. E tirarei a vossa carne e o coração de pedra, e vos darei um coração de carne. E porei dentro de vós o meu espírito, e farei que andeis nos meus estatutos, e guardeis os meus juízos e os observeis. E habitareis na terra que eu dei a vossos pais, e vós sereis o meu povo, e eu serei o vosso Deus. Livrar-vos-ei de todas as vossas imundícias, e chamarei o trigo e o multiplicarei, e não trarei fome sobre vós. Multiplicarei o fruto das árvores e a novidade do campo, para que nunca mais recebais o opróbrio da fome entre os gentios. Então vos lembrareis dos vossos maus caminhos e dos vossos feitos, que não foram bons, e tereis nojo em vós mesmos das vossas iniquidades e das vossas abominações. Não é por amor de vós que eu faço isso, diz o Senhor Deus. Notório vos seja, envergonhai-vos e confundi-vos por causa dos vossos caminhos, ó casa de Israel. Assim diz o Senhor Deus, no dia em que eu vos purificar de todas as vossas iniquidades, então farei com que sejam habitadas as cidades e sejam edificados os lugares devastados. E a terra assolada será lavrada em lugar de estar assolada aos olhos de todos os que passavam. E dirão, esta terra assolada ficou como o jardim do Éden, e as cidades solitárias e assoladas e destruídas estão fortalecidas e habitadas. Então saberão os gentios que estiveram ficado ao redor de vós, que eu, o Senhor, tenho reedificado as cidades destruídas, e plantado o que estava devastado. Eu, o Senhor, o disse e o farei. Assim diz o Senhor Deus. Ainda por isso serei solicitado pela casa de Israel, que lhe faça multiplicar-lhe-eis os homens como um rebanho, como o rebanho santificado, como o rebanho de Jerusalém. Nas suas solenidades, assim as cidades desertas se encherão de rebanhos de homens e saberão que eu sou o Senhor.